Caralho, moleque, jogou pra caralho, hein, velho. Todo mundo jogou bem, mano. Foi um belo time. Ô, pequena, surgiu um impasse lá, mano. Aí, não sei, mano. Não. Que isso aí, cara? Deixa eu jogar aí, cara. Mano, tá sem vaga, mano. Tô tendo que vir aqui falar com a pequena, ó. Eu sou seu fã, cara. Tá louca. Eu pensando que ia dar bom ali, que alguém ia jogar mal pra quicada, e agora eu tô tendo que vir aqui falar pra ela que tá difícil de quicar alguém, tá ligado, Guilherme? Então, Gordão, você vai fazer o seguinte, velho. Certo? Ah, certo. Você vai quicar alguém pra jogar eu e ela. Não vai dar, não. Não dá, velho. Tá eu, tá o Champola ali, tem a mina ali que matou 30, mano. Champola. Não, tipo... Champola, velho. Não, mano, que porra é essa? A mina também. Eu vou ser a mina e essa mina e o molequinho. Não. Mano, o pastor Gleison, você não tá ligado qual que é dele, não. Ele mata e fala um versículo, velho. Faz uma jogada. Ele faz uma boa jogada e fala um versículo, velho. Dá um tchau pra galera recitando uma passagem da Bíblia agora pra todo mundo dormir em paz. Eu não sei ler uma passagem, mas tchau e um beijo na bochecha e no peito esquerdo. Molequinho lá no chat, lá. O que o molequinho tá falando no chat? Ele tá falando com quem, molequinho? Apaixonou ali, ó. Ele tá apaixonado pela tagarela? Me adiciona aí, MF. Quero você. Ganhou meu respeito. Ih, caramba, molequinho. Nossa, mano. Que isso, molequinho? Ah, isso vai dar muito ruim, tio. É Smite teste, Ignite, escrevi, molequinho. É verdade. Escreveu, ó. Teste. É teste o quê? Primeira vez que você vai testar esse boneco? É. Molequinho, por que você tá de TP, velho? Eu falei Smite Ignite. Ô, molequinho, você é jungle, velho. Molequinho. Nossa, o time dos caras tá muito forte, velho. Você vai ver. O que você faz da vida hoje em dia? Fala pra gente, pequena. Hoje em dia eu faço faculdade e cuido da minha mãe. Faculdade do quê? Sexo. Jornalismo. Ah, você vai ser jornalista, vai trabalhar Globo News? Não, eu quero trabalhar mais na... Na praia, vendendo arte. Na praia. Vendendo umas miçangas na praia. Não, eu quero trabalhar na área criminalística. Você vai trabalhar então, mano, no jornal Hoje. É, ué. Bora, moleque. Bora, pega. Já avisei que vai dar merda isso. O maluco tem skin, mano. Deve saber jogar com boneco, velho. Os caras tá ligeiro, moleque. Gente! Acabou, cara. Ele não fez isso. Meu Deus. Esse maluco é um gênio, velho. Ele é um gênio, mano. Ih, caralho. Tomei no cu. Sai daqui. Ô, molequinho, a Lux tá sem flash. Ah, não, eu também tô sem flash! Caraca. Mula. Ai, ai. Esse maluco, mano, craca de cu do caralho que não tem vida. Dá a mãe pra falar, vai dormir. Acabou, entrou na maldade. Tem que ficar fazendo isso, Champola, na stream, eu acho. Eu jogo uma flex, uma ranked duo. Uma flex, tá ligado? Uma ranked duo. Aí esse cara não fica, tipo, nerdiano pra fazer isso. Eu lembro do Léo Foda que jogava na Big Gods, que ele falou Kaczynski. Eu não conseguia falar Kha'Zix. Legal. Esse maluco aqui, mano, né? Na moral, velho. É Smurf. Não é Smurf, velho. O cara que entrou pra destruir, velho. Não é bronze, não, velho. É um goldzinho cansado. Aqui, ó. Vamos. Vem. Faz o base. Eu vou jogar a bola em vocês, em todo sentido. Aí, otários. Nice. Ó, tá vindo. Você já viu, né? Já viu. Eu tenho ult. Vai. Pra frente. Vai. Que eu ulto nele. W. Vai, pula nele. Relaxa. Bela PlayStation rola, caralho. Jogou fino. Tem ward. Retardado. Tá aqui, você viu? O cara tá aqui, sabia. Aí, eu tenho. O cara pensa que nós nasceu ontem, Champola. Olha aqui, fica só no meio das minas, né? É, cachorro. Só mesmo. Ô, louco. Já virou casalzinho. Já. Molequinha é muito ligeiro. Molequinha, ela é muito magra. Você gosta de mulher magra, né? A tagarela é magra pra caralho, viado. Vai. Meu Deus. Vai, que dá bom. É, louco. Dá pra matar o Dermy aqui. Oi. Tá ainda. Nossa, jogou muito. Champola, carrega nós, velho. Por favor, velho. Ai. Sumiu! Nossa! Gente.
Ah, foi uma tentativa, mano, de deixar minha torre aí, velho. O nego tá querendo jogar arana na porra da minha stream, velho. Que rolou um gank aí, mano? Quem que gankou? Aí, galera que tava assistindo o Juqueiro, acostumado a ver Challenger jogar, prazer. Sou o Gordox, Bronze 2. Molequinho, tô com ult. Ela tem mais experiência de vida pra matar uma barata do que... Olha que o cara tem um Shen, mano, cuidado. Caralho, mano. Boa, boa, molequinho. Jogou, jogou o fino. Jogou o fino, molequinho. Vem, molequinho, vem, molequinho, vem, molequinho, vai, vai, vai! Vai, molequinho! Jogou o que sabe, moleque. Jogou bem fechado, não ia dar pra fazer nada, a gente não tinha visto. Linda, molequinho, caralho, mano, eu tô com muito, mas muito prazer em jogar com você. Pimpimento, caralho, é molequinho! Vamos, molequinho, volta, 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 não faz isso. O Draven, o Draven, o Draven, o Draven. Volta, sai daí, molequinho, sai daí, molequinho. Sai, sai. O Draven tá... Sai daí, moleque. Ele caiu. Sai daí! Vamos lá? Lu! Vamos. Te salvar, te salvei, molequinho. Olha, ela tá descendo, molequinho! Aqui, ela tá descendo! Vai, vai, vai invisível, molequinho! Qual que é você? Qual que é você? Você é esse ou você é esse? Qual que você é, molequinho? Qual que você é, molequinho? Aqui, vou pra cima deles aqui, molequinho! Eu na frente do... Mas tem dois na frente do drag, molequinho! Sai daí, molequinho! Vai, vai, pega, pega, pega! Você errou. Morri. Ah. Nossa! Vaza, ulti do Shen. Eu vou te salvar, vou te salvar, vou te salvar. Não vou mais. É, morreu. Cada um por si, cada um por si, cada um por si. Molequinho! Me ajuda, molequinho! Boa, molequinho! Uma dádiva dos ninjas. Tá, porra! Oi! Socorro! Ah, não! Esses malucos, mano, não tá... Esse maluco, há quanto tempo você não troca essa cueca, louco? Eu vou ligar pro Vazone. Pega a barata, barata, pega a barata, pega a barata. Pega a barata, fecha a barata. Aqui, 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 aqui. É o quê, rapaz? É o queijo! Lavei as mãos. Que é isso? Vai dar bicuda? N a bicuda. Nossa, você é um god. Ela jogou o que sabe. Socorro! Nossa, também não comeu, meu truta. E morreu. Boa, molequinho. Smita ele, velho. Vem, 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 vem. Caralho, tá fortinho esse bicho aí, hein, mano. Ai, tá. Que skin bonita a sua, Nemo e Dolly. Draven, mesmo que ele foi nerfado, ele tá bem. Soldado! Tá, porra! Nem cliquei. Lu! Meia, como isso pegou? Mas radar hack. Oi! Oi! Ah, mano, por que que não virou minha ult? Maluco, tô de radar hack, tio Sandy. Draven tá de 3 itens fechados, cara. Morreu. Ai! Você viu como vai ser a skin vitoriosa esse ano? Não, não botei mesmo. Ô, louco. Humilde, né, tio? Morreu. Holy! Mano, não acredito nisso, velho. Não levamos uma torre dos caras, tio. Quer pegar ele? Nossa, socorro! Agora é a hora da virada, hein, guys. Quase, quase, Shen. Ah, mano, na moral, velho. Ó, quem matou ainda. Gostei da galera, mandou um botice. Apareceu um Draven Anaconda pra cima da gente, velho. Valeu aí todo mundo. Meninas, obrigado. Valeu também, molequinho. Valeu, Xanrola. Até a próxima. Amanhã aparecer mais vezes. Falou. Valeu, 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 valeu.